never minded, never taking whatever you told me. I know what I could be. Sua voz subiu. Ih, enquanto o Bezerra já abre aquele FB pra cima do Fugazi, Pedrox dá a volta. Segundo o Bezerra, tem o corte na marcação na parte de cima. Que bala do Bezerra pra cima do Pedrox. Temos um 3x5. A Cavete. Eu amo minha mulher. E olha a bala, Bezerra já consegue. Tá na pitada pra cima de Rafazinho. Vete consegue levar o corte, mas o Fox já levou a Cavete. Estressado sozinho num X4. Ele já deu aquela balinha pra cima do Brasinho. Ele contra 3. Tá vivo, Valdir? Olha isso! Que bala do BZ para garantir mais. Boa total. Que bala do BZ para cima do Dobbs. Headshot. Oh.